Bom dia, pessoal. Olha só, vamos começar o nosso vídeo de hoje com a Mucela. Ela é muito bonita. Vamos dar uma panorâmica aqui, como sempre. Vamos dando uma passadinha aqui. Pessoal, é o seguinte, esse vídeo aqui, o canal, estou muito feliz. Antes eu tinha uma razão para aprender, para cuidar das plantas, para aprender a adubação, aprender substrato. Agora eu já tenho quase 300 razões que vocês que estão se inscrevendo no canal. Então agora eu vou tentar melhorar ainda mais as plantas, aprender mais para ensinar vocês, né? E vocês vão crescer comigo junto, né? Vocês estão me animando mais a ter umas plantas bonitas. A gente recebe muitos comentários de vocês, comentários maravilhosos. Eu até agradeço a todos, muito obrigado, né? E é muito, muito gostoso a gente receber elogios, né? Todo mundo gosta, né? Ó, hoje tem um outro motivo que eu tô feliz também. Olha só, daquelas mudas tailandesas, olha só o que que apareceu aqui, ó. Aquelas mudas que eu comprei de sementes tailandesas, veio essa preciosidade. E como ela é de semente, eu posso batizar ela. Então, Jardim do Márcio, vamos pegar as duas iniciais do Jardim do Márcio. Já fiz até uma plaquinha. E ela vai ser a JM01. Hoje, no dia 12/1/2021. Tá batizada, danadinha. Aí, ó. Essa aqui, futuramente, vai ser matriz, tirar semente, para passar para vocês. Dá para fazer enxerto com ela. Olha, ela carrega bastante. Eu achei ela uma planta fenomenal. Ela tem uma cor que aqui não dá para ver direito, porque hoje está nublado. Mas ela tem uma cor. Ela é dupla, ela não é simples, olha só. É simples porque ela não tem aquele miolinho fechadinho ali, né? Eu não entendo muito bem disso também, se ela é uma simples, se ela é uma dupla. Comenta aí se vocês gostaram da planta aí, pessoal. Né? Olha uma outra bonitinha que saiu aqui, que nós não tínhamos visto ainda. Que coisinha mais fofa. Eu não sei se é esse nome aqui, porque para mim que eu não sei. Depois eu vou descobrir. Essa daí é uma novidade. Essa daqui também tá bonita. Essa aqui vocês já viram. Agosto, ó, um enxerto que eu fiz soltando. Essa é V144, sempre linda. Pessoal, mas é o seguinte, vamos lá. Eu tentei preparar para vocês, ó, a respeito de substrato. E tem que ter adubação junto, porque tem que ter adubação de base. Então preparei, pessoal. É um quebra-galho. Uma hora nós faz um vídeo mais legalzinho, porque se a gente for esperar para fazer um vídeo do jeito que a gente pensa em fazer, bem feito, acaba não fazendo, né? Então vamos fazer do jeito que dá, vocês já vão aprendendo, né? E a gente vai aí. Olha essa haque aqui, que essa haque aqui também é um espetáculo. Tem foto dela no Instagram lá, pessoal. Arroba Jardim do Márcio. Entra lá no Instagram, que lá tem as fotos. Essa aqui é a EV407, olha. Compacta, né? Ó, pequenininha, muito bonita. Mas vamos lá pro substrato primeiro. Substrato, pessoal, olha, eu tenho que mostrar devagar, porque senão vocês não vão conseguir ver aqui. Mas vamos lá. Olha isso aqui, ó. Eu vou derrubar aqui, que já tem mais ou menos aqui, ó, uns 5 litros mais ou menos de, né? De. Que é isso aqui? Vamos descobrir aqui, né? Vamos descobrir. Sabe aqueles coqueiros que dá no meio de mata, meio de brejo, aqueles buriti? Olha só aqui, isso aqui, ó. Isso aqui é pedaço da folha do buriti, ó. Aquelas folhonas grandes que caem, vai apodrecendo. Olha aqui um pedaço de folha aqui, tá vendo?
Isso aqui já é pedaço de galho, de raiz. De raiz. Ó. Então a gente vai lá, tira aquelas folhas por cima com uma enxada, porque tem, pode ter cobra. Aquela lacraia a gente sempre vê que é o lugar delas, então tem que tomar cuidado, né? Não vai lá com a mão, não. Tem que... Mas isso aqui é um exemplo, não precisa ser isso daqui. Pode ser outra coisa. Olha aqui, ó. Isso aqui é daquela pedaço de folha, ó. Olha aqui, ó, o pedaço do cacho do buriti, ó. Vocês estão vendo? Ó, já tá apodrecendo. Isso aqui já tá no jeito para pôr no vaso, já tá curtido, né? Ó, já tá curtido já. Vamos lá. Esse aqui, ó, mais 5 litros. Vamos lá. Olha só o que tem aqui, gente. O que tem aqui, ó. Olha só o que tem aqui, pedaço de cacho. Isso aqui é um outro coqueiro, eu não sei qual que é não. É o que dá esse coquinho aqui, ó. Eu deveria saber, né? Tá sempre na roça aí, fuçando aí, mas... É nativo aqui do Mato Grosso, isso aqui, ó. Olha só, pedaço do cacho também, ó. Isso aqui é a samambaia que fica presa no pé dele, olha isso aqui. Pedaço também do cacho, ó. Quando a casca do cacho, né? Aqui, ó, pedaço de raiz. Então vocês estão vendo aqui, pessoal, que o negócio aqui é gordo. Isso aqui é pra quê? Isso aqui tem vários nutrientes, ó. Nutrientes aqui com pressão. Mas vou meio rápido, pessoal, depois a gente vai entrar em detalhe. Ó, isso aqui, o que que é? Isso aqui, gente, não pode ficar um substrato tão grosso assim. Isso aqui, pra vocês terem uma ideia, eu vou despejar aqui pra vocês verem. Mais uns 5 litros, uns 4 litros que tinha uma sacola dentro. Olha só, isso aqui já é o que? Ontem eu fui no terreno baldio ali, tinha umas árvores ali. Eu fui lá, tirei aquelas folhas de cima e pode ver que veio um pouco de folha junto. Tá vendo? E rapei por cima, aquela terra gorda, né? Então, muitas árvores. Podia ser uma terra de mata, podia ser uma terra da lavoura. Aí, pessoal, é o seguinte, aí, ó, tá. Então é tipo como se fosse uma terra, pode ser uma terra preta, uma terra de lavoura, uma terra que você tira debaixo de uma árvore, uma terra que você vai numa mata nativa e tira, né? Isso aqui é um outro componente, ó. Isso aqui é cinza de olaria. Vamos pôr um pouco de cinza, isso aqui tem vários nutrientes, ó. Porque ela tava molhada aí, viu, gente? Ó, cinza, né? Tá, isso aqui. Agora aqui é o seguinte, pessoal. Ah, Márcio, eu, o substrato de você é muito melhor que o meu não presta, vou jogar fora. Negativo. As plantas de vocês estão aí, estão vivinhas. Talvez falta só adubo, talvez pode ser até melhor que o meu, a gente nunca sabe. Tem que fazer no teste. Isso aqui é o que eu faço, mas não quer dizer que seja o melhor também. Às vezes é a adubação minha que funciona melhor, às vezes não. Eu também não sei, eu tenho pouco tempo de cultivo de rosa do deserto. Tá, então o substrato de vocês, o que vocês vão fazer? Olha só, vamos pegar que tem 5 litros de substrato. Olha aqui, deixa eu tirar essa linha aqui. Vocês vão misturar, né? Aqui vai dar mais ou menos quase que uma quarta parte, né? De 4 partes. Olha só, porque ó, esse é um substrato que já faz tempo. Você tá vendo? Ele tem muita folha para decompor ainda, ó. Olha aqui, ó. Né? Muita coisa. Né? Tá. Aqui então, pessoal, tem mais ou menos uns 20 litros de substrato. Tá ok? Substrato, ele pode estar... Tem esterco, tem matéria orgânica, tem tudo, mas ele não... Pode ser que ele não tenha todos os nutrientes. Então, a gente vai vir para cá aqui agora. Essa tabela aqui, ó. Nitrogênio, potássio, cálcio, magnésio, fósforo, enxofre, cloro. Aqui são os micros, ó, ferro, boro, manganês, zinco, cobre e molibdeno. Nós temos que dar tudo isso para as plantas. Então vamos começar pelo cálcio e o magnésio. Então tá, vamos lá. O magnésio e o cálcio. Vamos botar uma pedra em cima lá para falar esse, nós já colocamos. Olha aqui, ó. Calcário, ó, tem 27% de cálcio e 29%
de magnésio. Isso aqui vai direto misturado no substrato. Ah, quanto que eu jogo? Aí vocês me apertaram. Eu sempre jogo com a mão, mas vamos lá. Vamos ali uns 20 litros de substrato. Vamos jogar umas 5 tampinhas dessa de refrigerante. Para ver como é que vai ficar. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. O vídeo não quebra galho. É mais, pra, não é para ficar bonito. É para aquele lado didático. Ele é meio chato, né? 3.